Olá, tudo bem? Então, eu queria fazer um breve comentário. Há 2 semanas chegou aqui uma pergunta sobre uma mãe com uma filha de 5 anos e uma filha recém-nascida. E ela tinha uma preocupação em torno e fez uma pergunta. Na semana passada, foi uma avó, que ficou inquieta com um cutucão do neto de 14 anos e também mandou a sua pergunta para cá. E agora é uma adolescente de 17 anos, Então, o que eu quero comentar é o seguinte: veja o tamanho da abrangência que nós, felizmente, estamos conseguindo alcançar. Tem chegado perguntas de várias faixas etárias, Cada um com a sua particularidade, com a sua inquietação, com a sua necessidade de poder se conhecer um pouco mais e melhor. Então, assim, é motivo de muito engrandecimento para nós estar podendo entrar na casa de vocês, no espaço mental e no espaço afetivo de vocês, com as nossas orientações. E isso só me deixa muito gratificada por esse retorno. Então vamos trabalhar? Eis a pergunta. Oi, doutora Joana. Sou adolescente de 17 anos, muito preocupado com o que pensam de mim. Há um tempo quero procurar um psicólogo, mas fico preocupado sobre o que vão pensar de mim. Que sou um problemático? E aí o tempo passa e fico mais bolado. Então, querido adolescente, aqui vamos chamar de Pedro, que tem 17 anos. Em primeiro lugar, veja, você já está pedindo ajuda. Embora você diga que você tem tanta dificuldade de pedir ajuda, através desse canal você está pedindo ajuda. E é uma honra, ter sido alguém a quem você acessou para esse pedido inicial de ajuda. Embora não possa se bastar por aqui tão somente, porque é um contato virtual. Então, o que pensarão de você se você pedir ajuda? Ai, Pedro, um nome fictício. Tem uma coisa que se chama onipotência. E o adolescente por si só tem um grande lado onipotente, que é aquela coisa do que eu me acho, eu sou the best, eu sou o cara. E eu diria que você está com muita dificuldade, com medo até, de poder se mostrar não se bastando. Você acha mesmo isso possível? Você acha possível se bastar o tempo inteiro para tudo e para todos? Eu gostaria também de te dizer que a onipotência é prima irmã da impotência. Da impotência no sentido da pessoa ter dificuldade de poder ter atitudes, de poder ser proativa. Então, à medida em que você fica aprisionado na condição de ter que se mostrar sempre o melhor, sempre o maior, você acaba não aparecendo, porque você fica tão impactado com a possibilidade de falhar, com a possibilidade de errar, o que é próprio da condição humana, que você fica recluso pelo que eu pude entender. E como isso pode acontecer em nossas vidas? Não pode, porque o ser humano é um ser relacional. O ser humano é um ser que precisa estabelecer laços sociais e, portanto, laços afetivos. Já falei disso na Semana da Criança, que o brinquedo é uma maneira de aproximar e os laços afetivos acontecerem. Bom, voltando para você aos 17 anos. Então, Pedro, não dá para ficar nessa reclusão acreditando que o outro será sempre seu, como direi, julgador. Na verdade, você está sendo julgador de si mesmo. É você quem não está se permitindo poder ir e vir como um adolescente deve fazer. Poder circular livremente, poder se mostrar suficiente e insuficiente. Então, Pedro, vejo que você apresenta um tipo de sofrimento psíquico, que é ficar aprisionado no que os outros vão pensar. Ora, não sei. Você não sabe também. Por quê? Porque o outro dá conta da cabeça dele com os pensamentos dele. Então você daria conta dos pensamentos do outro? Dos pensamentos do outro? É aí onde se caracteriza a onipotência, de entender que saberia tudo. Só que à medida em que você fica tão preocupado com o que o outro vai pensar, você se desmerece. Você não dá atenção a si mesmo, aos seus pensamentos e, sobretudo, aos seus sentimentos. E poder ser um adolescente que tem
um entendimento de si mesmo, ou quase isso, faz com que você possa encontrar-se consigo mesmo e aí, então poder viver momentos de felicidade, momentos de alegria, momentos onde o encontro faz sentido. Então, Pedro, eu diria que você está se colocando de uma maneira onipotente, né? Sem se dar conta que está se tornando impotente, porque você está se retirando dos contatos, está se retirando da possibilidade de viver alegrias, assim como frustrações, assim como tristezas, como decepções, mas postergando uma alegria que poderá vir um dia que você não tem controle sobre isso, entendendo que terá controle sobre a cabeça do que o outro pensa. Pedro, eu sugiro que você possa ir na sua cidade procurar ajuda profissional. Até porque na adolescência essas inquietações fazem parte, não é? Quem eu sou, para onde vou, o que eu faço, o que esperam de mim. E você está nesse momento, aos 17 anos, já aos 18, né? Onde a maioridade civil e as cobranças sociais começam a acontecer em grande escala. Procure ajuda aí onde você está. Daqui, da minha parte, seria isso a lhe dizer. Muito obrigada, Pedro. Considerando a variedade de fases a partir do desenvolvimento humano, na semana que vem falaremos de uma pergunta de uma moça de 32 anos a respeito das brigas muito frequentes em seu casamento. Até lá, aguardo você.